Vejo muito você falar de emoção no treino. Dog com as orelhas para trás, demonstrando submissão, é o ideal? Então vamos lá. Quando o cachorro está interagindo com a gente, naturalmente ele vai manter a orelha mais para baixo, porque a interação para ele cria e libera emoções sociais. O cachorro, quando ele interage com a gente socialmente, ele vai ligar emoções sociais afiliativas. Ele vai falar, ai cara, como eu amo essa pessoa. Entendeu? Como eu amo essa pessoa. Por quê? Porque a domesticação fez isso. A domesticação fez com que eles gostassem da gente. A domesticação faz isso com os cachorros, faz com que eles tenham essa linguagem. E aí, não é que é o ideal, mas é um medidor do quanto o cachorro está se divertindo contigo. Mas não é o único medidor, então não precisa ficar focado. Tem que saber também dosar e prestar atenção, né? Essa orelha assim, porque tá com medo? É, também tem que ver. Às vezes você aproxima do cachorro, ele bate a orelhinha, agacha. Depende, tudo tem que a ser analisado agora. Conhecer o cão é o principal, é né, o principal. Gente? Não dá pra gente fazer aqui a receita de bolo, que todo cachorro que faz assim, ele tá com esse sentimento. Não é assim nem com a gente, né? O ser humano. E uma coisa que a gente quero estressar, deixar bem ponto, várias vezes, quando eu estou treinando, o cachorro que demonstra muita linguagem afiliativa, dificulta. Porque você quer ensinar ele a ficar parado quando é manuseado. Só que toda vez que você encosta nele, ele já vira de barriga. Né? Então... O Pluto, toda vez que eu encosto nele, ele quer lamber minha cara. É. Toda vez. Eu vou tentar fazer algum movimento igual ele estava com as bolinhas, estava com machucadinho nas bolinhas. E aí eu queria tirar foto para o tutor mandar poder tutor, ver, né? E tudo mais. Aí quando eu fazia assim, aí ele já abanava o rabo, pá, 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 na minha cara, e ele vinha tentar me lamber. A Mel e a Flor, você vai pôr coleira nelas, cara? Elas se jogam e viram de barriga assim, ó. Põe coleira. Então, às vezes dificulta um pouquinho, tá? Quando é muito exacerbado. A Kiara mesmo, às vezes, em algumas horas, você vai fazer alguma coisa com ela já vira de barriga. E não é... E como você sabe que não é medo? Porque no medo o cachorro vira e quando você se afasta, ele não se aproxima. Quando é afiliativo, ele levanta e se aproxima de novo de você. Então ele tá gostando. Tem que tomar... Isso é uma coisa boa que você falou. Tem que tomar muito cuidado. As pessoas mais leigas acham que todo cachorro que deita e vira de barriga é porque ele quer carinho. A gente já visualizou pessoalmente, tem vídeo na internet. E a gente conhece cachorro assim... que vira de barriga na hora que a pessoa fala, a pessoa vai lá e encosta, na hora que a pessoa se afasta, tum, ele morde. Às vezes não precisa nem se afastar. Exato. Ou já na hora que tá encostando, ele já tum, morde. Ai, nossa, olha, esse cachorro é traiçoeiro, me pediu carinho e me mordeu. Não tem nada a ver isso, você não tá sabendo ler o cachorro. Essa não existe o ideal. O cachorro, por exemplo, quando tá muito excitado, às vezes ele não vai estar com a orelha virada para baixo, às vezes ele vai estar um pouco mais atento, te olhando. Então, no caso, você faz um fica, o cachorro vira a orelha para frente para ver o que você está falando, o caco mesmo, ele abaixa. Tudo depende tá do momento e você saber dosar isso. Nada que a gente fala é uma receita de bolo. O BO é assim, não fica se preocupando se o cachorro está com a orelha para baixo ou não, quando está treinando. Eu vou até falar de uma outra coisa agora sobre isso, orelha para baixo, rabo, nananã. As pessoas acham que as coisas são receita de bolo. Eu vi esses dias na internet, a pessoa falando que o cachorro tava fazendo licking, como se ele tivesse estressado, sendo que ele tava tentando lamber. Foi. Sabe? Ele tava tentando lamber, ele tava aqui, ele tava aqui, ó. Foi. E tipo, querendo chegar perto, gente. Como que acha que isso é, não, eu uma linguagem disso. De estresse, você tá entendendo? A gente tem um cliente, que é um cliente antigo já do Henrique, que é o Tom. Quando ele vê você distante, ele já vira assim, a orelhinha toda pra trás, e ele tipo, ele fica lambendo o ar. Assim, ó, até você chegar perto dele. Na hora que você chega perto dele, ele não vira a cabeça em nenhum momento, você coloca a mão no rosto dele, ele já continua aqui, ó, lambendo a sua mão. Não, às vezes ele faz, ele não rebola, ele só sobe, fica te olhando e fica assim. Ele me vê menos, né? Então sempre quando ele me vê, ele tá bem estado. Não, então ele fica lá e ele rebola bastante. Comigo não, comigo às vezes ele só levanta e fica lambendo. Ah, tá. Alguém poderia olhar e falar, sinal de estresse, ele não está feliz com a minha aproximação. A gente tem, cara, você tem que vídeo. Ver o contexto. A gente tem vídeo dele, dá pra até passar numa próxima. Então tem que ver o contexto, gente. Então não se preocupem se o cachorro tá com a orelha abaixada ou não. Perceba pelo contexto se ele tá gostando do treinamento ou não.